Seja bem-vindo, amigo, a este programa Alianças com Santa Maria. Proposta e possibilidade que temos graças a um canal de evangelização, a TV Canção Nova. Evangelizar é levar Jesus, mas também é trazer Jesus à nossa vida. Quando nós pensamos na história de Portugal, pensamos numa história de um povo que nunca, em momento algum, viveu sem fidelidade aos seus princípios, por natureza, sem fidelidade a Deus. Por isso, desde a primeira hora, muito antes de Portugal ser considerado um país, já Maria estava presente. Se eu lhe disser Santa Maria de Carcre, com certeza que não irá muito longe. Eu também não conhecia. Se eu lhe disser Egas Muniz, o aio do Afonso Henriques, já um pouco mais. Então, se eu lhe disser que foi aí, em Santa Maria de Carcre, que Nossa Senhora começou a manifestar-se e a manifestar o amor pela Portugalidade que ainda não existia. Com certeza eu estarei a deixá-lo um bocadinho confuso. Portugal que existia, que não existia, Santa Maria de Carcre que não conhecemos. Sim, uma imagem deste tamanhinho, pequenina. Um Afonso Henriques, filho do Henrique e da Dona Teresa, doente. Egas, aio. Afonso Henriques, curado. Quer saber mais? Sim, vai ser um programa maravilhoso. Então fique connosco. Não saia daí. Até já. E vai ver que valeu a pena. Uma saudação de muita amizade a toda a família Canção Nova, prosseguindo por esta estrada na busca da identidade mais profunda deste povo que somos, Portugal. Temos estado a fazer um percurso com a ajuda deste livro Nossa Senhora e a História de Portugal, afinal, numa dimensão de grande aprofundamento das alianças desta terra de Santa Maria com Nossa Senhora, alianças com Santa Maria. Lembrámo-nos que nos últimos programas fizemos uma metáfora entre a nossa história e a história de Israel. Quisemos ler a nossa história à luz da história bíblica. Assim como Israel celebrou com o seu Senhor, com Yahvé, várias alianças, sempre a partir da iniciativa do amor de Yahvé, que procura este povo, que o levanta do chão, que o refaz, que o liberta. Nós procuramos também ler a nossa história com esse olhar bíblico, numa dimensão cristã. E percebemos que a misericórdia de Yahvé nos deu espaço para procurarmos nele o conforto, a consolação, mesmo a cura para as nossas feridas, nessa certeza de que Ele nos atende na aliança que queremos celebrar com Ele. E ao longo da história, essa aliança, em cada momento difícil, aconteceu pelas mãos de Maria. Foi ela a intercessora, aquela que levou o nosso pedido à misericórdia do coração de Deus. Então, hoje, perante este olhar cristão para a nossa história, esta leitura com critério bíblico para a história de Portugal, nós vamos dar o primeiro passo, ou seja, vamos nos encontrar com a primeira aliança de Portugal com Nossa Senhora. Já dissemos que a iniciativa vem
deste povo que bate à porta do coração de Deus pela mediação de Maria. Estamos no início da nossa nacionalidade. 1179, o Papa Alexandre III reconhece a Portugal a dignidade de reino. Deixa de se chamar Duque a D. Afonso Henriques para que lhe seja dado o título de rei. É assim que o Papa Alexandre III, uma figura grande da Idade Média, faz, a partir da sua chancelaria pontifícia, neste diploma que dirige a Portugal, neste documento, rei é o título outorgado a D. Afonso Henriques para o condado portucalense, que agora é reino. Perguntámo-nos pela identidade deste reino que nasce, a identidade cristã, na certeza de que nasce num berço cristão, Portugal. E ao fazermos esta pergunta, vamos nos encontrar indelevelmente com a presença de Maria, com Nossa Senhora. Nós precisamos muitas vezes de escavar a nossa história para entendermos o humus na sua composição diferenciada e rica nas componentes que o constituem. O humus de Portugal, a terra onde brota esta bela árvore, árvore viva, que é a Portugalidade, que é afinal a nossa identidade. E ao fazermos esta visita ao humus de Portugal, nós vamos nos encontrar com a dimensão de leitura hermenêutica dos acontecimentos. Não podemos escusar-nos disso. Vamos encontrar uma leitura feita no início do movimento renascimental e humanístico. Eu estou a referir-me concretamente à Crónica dos Senhores Reis de Portugal, um documento que nós dizemos tardio, pois se a independência é reconhecida pelo Papa Alexandre III em 1179, este documento datado de 1419, do século XV, é um documento tardio. Este documento é muito curioso. Vai-nos dizer que D. Afonso Henriques nasceu com as suas pernas tolhidas, nasceu com uma deficiência nos órgãos motores inferiores e que, por iniciativa do céu, Nossa Senhora interpelou, dizendo que havia uma solução de cura para ele, indicando um lugar aonde ele devia ser levado em peregrinação e um procedimento colocado sobre o altar, e que o céu havia de conceder àquela criança que estava perante Deus, escolhida para uma grande missão de trazer muitos à fé do Evangelho, havia de ser reconquistador de terras cristãs ao poder islâmico, essa criança haveria então de ser curada para que o seu desígnio se cumprisse e ele fosse esse instrumento de Deus. Percebemos claramente que este documento tardio é uma interpretação cristã das origens da nossa pátria. Ou seja, que Portugal nasceu pelas mãos de D. Afonso Henriques e pela concessão da nossa independência pelo Bispo de Roma, o Papa, no reconhecimento do Rei de Portugal, nasceu num berço cristão, nasceu à sombra de Roma. É um reino vassalo do senhor suzerano de Roma, que o vai proteger de todas as incursões e perigos que podiam vir dos lados de Castela e de Leão. Percebemos que é uma leitura de um acontecimento com um olhar lendário, mítico,
que nós somos capazes de distinguir naquilo que significa a força interpretativa e hermenêutica de um contexto e, ao mesmo tempo, o modo de o fazer, a linguagem, a poética, a simbologia. Nós vamos ouvir a leitura da crónica dos Senhores Reis de Portugal e vamos perceber a lenda da cura de D. Afonso Henriques e vamos entender que é uma linguagem que explica que Portugal nasce cristão com a bênção de Nossa Senhora, como haviam de dizer os poetas, madrinha de Portugal. Nasce com a Igreja, nasce com a proteção do Papa. É um feudo dedicado ao Papa. Ele vai ser aquele que garante a liberdade e a independência deste pequeno reino, que tinha, porém, o sonho de se tornar grande através da reconquista aos muçulmanos das terras até ao Algarve. Vamos então ouvir atentamente a leitura da crónica dos Senhores Reis de Portugal. Se nós pegarmos num documento proveniente do Mosteiro de Alcobaça, nós compreendemos como desde a primeira hora, desde a hora do seu nascimento, D. Afonso Henriques foi protegido, foi acolhido, foi ternamente abraçado ao colo de Santa Maria. Este documento, que se chama Crónicas dos Reis de Portugal, conta-nos como, na sua infância, o menino Afonso foi, de facto, amparado por Nossa Senhora. Eu gostava de vos dar a conhecer um bocadinho deste documento, e que diz assim: quando ele tinha 5 anos, apareceu Nossa Senhora a Egas Muniz e ordenou-lhe que fizesse escavações em um determinado lugar, onde estava soterrada uma imagem sua e uma igreja que outrora tinham começado a construir em sua honra. Mandou que orasse ali e colocasse o menino sobre o altar, prometendo que ele ficaria curado, e recomendou que o fizesse guardar cuidadosamente, porque o seu filho, Jesus, e que por ele iria destruir os inimigos da fé. Quando veio o tempo que a rainha ouve seu filho grande e formoso, mais que não podia ser moço da sua idade, senão tão somente que tinha as pernas encolheitas, em guisa que todos diziam a si, mestres como os outros, que nunca mais poderia ser são delas. E quando Egas Muniz viu tão bela criatura e o viu assim entulheito, houve dela muito grande dor, pero, confiando em Deus, que lhe poderia dar saúde, tomou o moço e fez-o criar tão bem e tão honradamente como se fizera se fora seu. Um texto tão belo, escrito à moda antiga, num português arcaico, mas que nos mostra como foi iniciado aquele percurso de salvação, aquele percurso de cura física de D. Afonso Henriques. Não podemos deixar de referir esse património que tem a própria consciência da sua dignidade, que é a Igreja de Santa Maria de Carques, que depois vai evoluir e se vai tornar no Mosteiro de Cárcer. Uma visita obrigatória às raízes de Portugal. Aí fica assinalado este acontecimento. E aí vai beber a sua fundamentação e coerência, porque a lenda tem sempre coerência e tem que encontrar uma fundamentação, este conto de que o senhor D. Egas Muniz
O educador Dom Afonso Henriques é o vidente desta belíssima crónica e que vai colocar aquele menino sobre o altar e que vai depois dizer que o milagre aconteceu, atestando a intervenção de Deus pelas mãos de Maria, a madrinha de Portugal. Aquele menino batizado em Nossa Senhora de Oliveira, permanecemos ainda nesta leitura hermenêutica, onde não nos preocupa tanto o sentido histórico, mas a consciência que Portugal tem de si mesmo e as justificações que procura para essa consciência, numa perspectiva e preocupação de coerência. Gostaria muito de fazer a referência que de tal modo se viveu esta dimensão do milagre que se chegou a dizer que não houve milagre nenhum, mas que aquele menino são que saiu daquele altar não era o filho do Conde Dom Henrique e de Dona Teresa, mas um filho de Egas Muniz que ele trocou e que pôs no lugar do enfezado menino, atribuindo de facto a explicação ao milagre para que afinal o seu filho, filho de Egas Muniz, fosse o primeiro rei de Portugal. Permanecemos sempre nesta dimensão da narrativa lendária, do mito que se cria para um ícone da pátria que é Dom Afonso Henriques. Mas ao terminar este momento, não posso deixar de referir que numa perspectiva histórica, numa dimensão de antropologia cultural, é grande a necessidade deste recurso à simbólica lendária para explicar a nossa origem. Sem negar ou afirmar, sublinho, a consciência que Portugal tem de si mesmo, da sua identidade cristã desde o seu primeiro momento. E volto à dimensão poética. Maria, Nossa Senhora, a madrinha de Portugal. Portugal nasceu num berço cristão. O seu primeiro rei é miraculado e logo no primeiro momento há alusão a uma profecia. Ele há de ser, no sonho de Deus, aquele que vai servir como instrumento para muitos se encontrarem com o Evangelho e para se libertar a cristandade da Mourama. Por isso, ele tem que ser abençoado por Deus e testemunho de um sinal que é o milagre nele operado. É assim que nasce Portugal, na interpretação dos portugueses, que veem na sua pátria a mão de Deus pela presença de Maria. Só queria lembrar que afinal aqui foi diferente. Nesta interpretação do grande ícone da nossa história, Dom Afonso Henriques, não foi somente Portugal que bateu à porta do céu, mas foi o céu que se revelou numa aparição, numa mensagem, numa visão a Egas Muniz. É também a iniciativa de predileção, é no fundo uma profecia que augurava a Portugal uma grande missão que nós descobrimos na iniciativa do céu, comunicar com Egas Muniz, dizendo-lhe o caminho para a cura de Dom Afonso Henriques. É muito interessante valorizar os textos narrativos e, ao mesmo tempo, os textos ditos lendários dos fundamentos da nossa pátria. Nele, em cada um destes textos, como este que acabamos de ouvir, encontramos a consciência que Portugal tem de si mesmo e a explicação para fundamentar essa consciência. E para nós, neste programa, isso nos basta. Uma saudação a todos, na despedida amiga, até ao próximo programa, se Deus quiser, com a bênção de Deus para todos. Uma bênção de confirmação e de missão. Obrigado.